Muy buenas tardes. Bueno, retomando esta última parte de la sesión y de la conferencia ya con el cansancio a flor de piel. Antes que nada quiero, pues primero en nombre del Instituto y de la Universidad del Valle, pues agradecerle a Esteban como gestor y líder del proyecto Desafío, que creemos que es un espacio muy importante que nos dio el tiempo y la capacidad de ponernos a pensar sobre experiencias que ya se habían ejecutado en el caso de Colombia, porque son casos históricos, pero que pudimos analizarlos desde otra perspectiva, más desde las ciencias sociales, y que efectivamente pues, han contribuido mucho, como lo vamos a ver, o intentaré hacerlo ver en esta presentación. También agradecer al equipo de Ana Lucía acá por toda la organización para hacer posible la reunión, esta reunión de clausura prácticamente. Al equipo de trabajo que con ella hicieron posible estar acá y pues también a los amigos y colegas de Desafío. Esperamos que sigamos siendo una comunidad académica de intercambio y discusión, porque efectivamente el desafío va a tener la apertura a muchos desafíos. Bueno, yo quiero agotar el contenido de esta presentación en estas tres o estas cinco secciones que están acá en la diapositiva. Quiero remitirme brevemente a datos y que ya mostró ayer Mariela la situación actual de los servicios de agua y saneamiento en América Latina. Luego hablar un poco desde una perspectiva histórica del proceso de transferencia tecnológica o dependencia tecnológica. Luego desde la experiencia de Desafío y concretamente en los dos casos que aportó Colombia el proyecto, hablar de las necesidades de investigación e intervención en servicios de agua y saneamiento, con un foco, un énfasis en la población rural. La ruralidad para Colombia pues, es importante por varias razones. Primero, porque por la biogeografía nuestra, el agua se capta, se regula y se produce en los Andes y luego es utilizada por diferentes usuarios de ahí hacia abajo. Y también políticamente ahora pues, por el tema de la paz, que como ustedes saben, Colombia ya está en un tercer año de negociación de la paz, de finalización del conflicto armado, y eso entonces volverá a poner la ruralidad colombiana en primer plano. Una vez eso se logre. Pretendo hacer una breve reflexión sobre la academia y la provisión de servicios de agua y saneamiento sustentables y unas consideraciones finales ya para terminar. Respecto a la situación, como decía, quiero referirme nuevamente a algunas cifras. Básicamente, pues, reconocer el acceso inequitativo a estos servicios en Latinoamérica y las diferencias significativas que hay entre lo urbano y lo rural. Normalmente todas estas cifras agregadas se ocupan de la cobertura del servicio de agua y de saneamiento, pero nos parece que es importante también un poco mirar cantidad de agua y la calidad, porque cuando bajamos a ese otro nivel, las inequidades son aún más grandes. En Colombia, por ejemplo, tenemos discusiones en este momento sobre el mínimo vital que se están dando en diferentes ciudades y regiones del país. Que eran discusiones que antes ni siquiera estaban en la agenda. En términos del saneamiento, pues la cobertura normalmente que nos preocupa o que aparece en cifras oficiales es la recolección de aguas residuales, básicamente con sistemas convencionales de alcantarillado, de esgotos. Respecto al manejo de excretas, las cifras son bastante volátiles y variables. Nos referimos aquí a sistemas individuales de saneamiento para la zona rural. Y la cobertura de tratamiento de aguas residuales, ni se diga. En Colombia hay datos que dicen que tenemos algún tratamiento de agua residual con una cobertura entre el 15 y el 25%, ¿sí? Como máximo. Y para muchos países, al menos de la región andina, la situación es muy parecida o inclusive peor. Estas dos gráficas de este documento del Banco Interamericano de Desarrollo del 2011, donde aparece acá las metas de desarrollo del milenio 2015 y cómo ha sido el avance en cobertura en los últimos 20 años en agua segura urbana y saneamiento mejorado urbano. Pues bajo esos parámetros que dije anteriormente, principalmente cobertura, y abajo tenemos la situación rural. Si hacemos una caracterización por países, en el caso de Colombia, pues que son las cifras más frescas que tengo, las diferencias entre lo urbano y lo rural en agua pueden estar del 20%, digamos que no estamos tan mal, aunque si miramos agua segura, como lo dice la OMS, ahí nos rajamos un poco, ¿no? Porque pocos acueductos rurales cumplen con esa normativa
Y el saneamiento ni se diga, la diferencia puede ser del 50-60% entre lo urbano y lo rural. Ello entonces para decir que las comunidades rurales efectivamente son vulnerables y tienen un acceso inequitativo a estos servicios. También refiriéndome un poco a la parte histórica que ya nos refirió Mariana en su presentación, me gustaría mirar lo de la transferencia o dependencia tecnológica un poco en sentido histórico. Digamos que esto de la transferencia tecnológica nos llega gracias a las pretensiones de modernización y progreso propias de finales del siglo XIX y el siglo XX. En el caso de Colombia, creo que como uno lo encuentra en la literatura, en varios autores latinoamericanos, digamos que el paradigma tecnocientífico europeo nos llega vía las familias aristocráticas, que eran dueños de la tierra en estos países, y entonces agencian este modelo de desarrollo, fundamentalmente para nuestras sociedades. Esa transferencia tecnológica en Colombia, primaria, digamos, se da a través de las máquinas de vapor. Ahí en la literatura colombiana relatos muy lindos sobre los primeros barcos que se consideran monstruos, que los veían por primera vez, que subieron por el río Magdalena, uno de nuestros grandes ríos andinos, y llegaron a poblaciones del interior. Luego de esto se vinieron las obras civiles y se vino también toda la teoría higienista que se originó en Europa y básicamente en Inglaterra a mediados del siglo XIX. Y en las dos primeras décadas del siglo XX tenemos las dos primeras plantas de tratamiento de agua potable, absolutamente convencionales, que fueron diseñadas y construidas en Colombia por ingenieros ingleses y norteamericanos. Y Cali tiene una de ellas, ya va a cumplir 120 años de edad próximamente. Y pues eran tecnologías que en su momento superaban las necesidades, digamos, que teníamos de tratar el agua, porque teníamos aguas muy limpias. Digamos que entonces estas pretensiones de modernización nos llevaron a un olvido de tecnologías nativas y acogimos esa modernización tecnológica desde el norte. Hubo entonces una implantación de tecnologías con muy poco o nulo conocimiento del contexto local. Y yo aquí quiero aclarar que cuando hablo aquí de transferencia tecnológica me refiero un poco más al modelo que SINAR ha intentado desarrollar. Entendemos la transferencia como un proceso de aprendizaje, no como el proceso, digamos, convencional de implantar tecnologías, comprar tecnologías y simplemente ponerlas, sin analizar al menos su sostenibilidad, siquiera financiera, pues, y social, para el contexto en el cual la vamos a implementar. Entonces quiero hacer ahí esa claridad. Se dieron relaciones entonces comerciales de compraventa de tecnología entre los burgueses europeos y los nuevos empresarios de la región, y básicamente el agro, y para nuestra región fue la industria cañera, los precursores de estos paquetes tecnológicos. Y todo este flujo de tecnologías fue posible gracias a infraestructuras primarias en el país, donde los ingleses tuvieron bastante que ver, los españoles con puertos, ferrocarriles y las primeras vías de comunicación en una topografía bastante agreste como es la topografía colombiana. Esto, por supuesto, pues no es gratuito. Esto se da porque se corresponde con el proyecto hegemónico capitalista y el modelo de Estado liberal moderno en Occidente, que estaba en pleno vigor en ese momento. Estamos hablando del siglo XX temprano. Empieza entonces de esta forma el proceso de urbanización en Colombia y la conformación de ciudades por la migración de la población rural. Y esto ya comienza a afectar entonces el tema de servicios de agua y saneamiento. Podemos decir entonces que se da una relación de dependencia tecnológica y toca esperar hasta la segunda mitad del siglo XX para iniciar un desarrollo de capacidades propias, en el sector de agua y saneamiento en particular. Las primeras facultades o programas de ingeniería sanitaria en el país son de los 60, no hace mucho, estamos hablando de 50, 60 años, antes era ingeniería civil básicamente. Nuestra universidad se crea con la carrera de ingeniería química, ni siquiera con la ingeniería sanitaria. Y se crea con ingeniería química, dándole respuesta a la exigencia de la industria azucarera, que ya tenía suficientes hectáreas y tenía plantas productoras de azúcar y necesitaba experticia para atender esa demanda y ese desarrollo. Y la ingeniería sanitaria surge más o menos 6 o 7 años después de la ingeniería química y es de las primeras del país. Y solo allí se comienza a formar pues personal capacitado para enfrentar estos retos. Habría que decir allí también que en esa época, estamos hablando de los 60,
El sector rural es atendido vía el programa de saneamiento básico que estaba en cabeza del Instituto Nacional de Salud, que dependía del Ministerio de Salud de Colombia, y era un programa de asistencia completa, desde asistencia técnica hasta obras y luego puesta en marcha de los sistemas de saneamiento. Y dependía del gobierno central completamente. Hay que esperar hasta 1987, casi 30 años, para que se dé el proceso de descentralización en Colombia, donde la ruralidad pasa a depender de los municipios. La provisión de los servicios de agua y saneamiento entonces depende ahora del alcalde municipal. Y si bien esa descentralización se da en términos administrativos, el flujo de recursos necesario para atender esas necesidades demoró, y cuando se dio, las prioridades no siempre van para la zona rural. Los alcaldes prefieren invertir más en el núcleo urbano municipal, la cabecera municipal, como llamamos en Colombia, y entonces la ruralidad termina siendo descuidada finalmente. En el 91 tenemos una nueva constitución política que reconoce derechos de tercera generación, básicamente el derecho a un ambiente limpio, a condiciones de vida dignas, con agua potable, con saneamiento. Pero también se da en los 90 la apertura económica en Colombia, bajo el gobierno del presidente Gaviria, como respuesta a la globalización y al modelo neoliberal en marcha. En el 94 entonces surge la ley de servicios públicos domiciliarios en Colombia, que le da lugar a la privatización de los servicios de agua y saneamiento. Me parecen importantes esos detalles como para contextualizar. Luego, con el tiempo, vamos a ver que, digamos, el proyecto privatizador de servicios públicos en Colombia no es exitoso. Compañías españolas y francesas finalmente salen de Colombia. Los gobiernos locales y municipales terminan pagando algunas indemnizaciones, pero salen del país. Entonces, digamos que no tenemos ahora operadores privados, a pesar de que la ley lo permite, porque esa ley sigue siendo vigente. Independiente de eso, la ruralidad sigue siendo desatendida, y sigue siéndolo. Entonces, digamos que por eso el foco de pensar este problema, pues a través de los casos y de la experiencia y el conocimiento ganado en el proyecto Desafío. ¿Cómo es el status quo de tecnologías en agua y saneamiento? Predomina la compra e implantación de tecnología todavía en muchas regiones de Colombia. Si miramos en Latinoamérica, hay ejemplos exitosos de adaptación, desarrollo y transferencia tecnológica, pero son pocos realmente. Hay que destacar el trabajo de Brasil, que es pionero en esto. Con los sistemas de alcantarillado simplificados, su variación que es el condominial, los alcantarillados sedimentados, el sistema integrado de saneamiento, y en la parte de tratamiento de aguas residuales, pues ustedes tienen un desarrollo muy importante con tecnologías anaeróbicas de diferente tipo, como estas que aparecen allí. Y en Colombia nos hemos como centrado un poco más en las ecotecnologías, también para el tratamiento de esgotos básicamente, y para el tratamiento de agua potable, la tecnología de filtración en múltiples etapas, que es lo que tenemos en uno de los casos, que es Mondomo, que ya se presentó el día de ayer. Siguen persistiendo entonces enfoques de intervención tecnocéntricos que invisibilizan esa dimensión social y cultural de la tecnología. Y allí quiero poner un énfasis particular en adelante. La ingeniería, digamos, clásica sigue preocupada por el artefacto tecnológico como fin en sí mismo, y hay un descuido del porqué y el para qué de la tecnología, y un poco allí pues entra la reflexión y el trabajo que Sinara ha intentado adelantar en estos casi 30 años de existencia del instituto. Bueno, con ese contexto, ¿qué necesidad de investigación e intervención vemos en lo que es el suministro de servicios de agua y saneamiento para esa zona rural? Una primera cosa que vemos es que debemos aproximarnos a esto desde la complejidad, entenderlo como un sistema complejo, donde ambiente, tecnología y sociedad son subsistemas imbricados, interrelacionados, y esas interrelaciones suceden en un trasfondo económico y político. Si recordamos un poco la teoría de los sistemas complejos, estos sistemas son dinámicos, lejos de ser estáticos, como es mucho el ideal cuando hacemos intervenciones de este tipo. Son sistemas interconectados, como lo mencionaba ayer Mariela, eso es muy importante. Sistemas que tienen retroalimentación, o sea, las relaciones entre estos subsistemas generan nuevas relaciones de retroalimentación. Exhiben propiedades emergentes, que es algo que casi nunca tenemos en cuenta. Son sistemas adaptativos y, más importante, irreductibles a sus partes. Y esto lo
lo destaco porque, pues, digamos que el paradigma científico natural que tenemos heredado es de Descartes, básicamente ha hecho de la reducción a las partes el paradigma epistémico predominante. Y claramente ese no es suficiente, por lo menos para intentar entender estas dinámicas. Digamos que una relación típica sociedad-tecnología desde la ingeniería y desde muchas otras técnicas entiende que la comunidad utiliza una tecnología, en este caso para suministros de servicios de agua y saneamiento, y obtiene unos beneficios, que son básicamente un agua segura para consumo humano en el caso del agua potable y el control de riesgo de enfermedades transmisibles por el agua en el caso del saneamiento. Y de esta manera contribuimos al bienestar. Sin embargo, hemos encontrado en el caso colombiano, y creo que pasa en muchas partes, que a veces hacer intervenciones no sistémicas aquí puede generar antes disminuciones en el bienestar. Porque, por ejemplo, tener agua sin tener cómo evacuar esgotos puede aumentar los riesgos de salud y no necesariamente mejora las condiciones de salud y bienestar. Bueno, entonces una intervención que reconozca la complejidad pues hace el trabajo interdisciplinario en contexto de una necesidad. Debe tener una clara concepción que la tecnología es simplemente un medio y no un fin. Debería tomar la transferencia de tecnología como proceso de aprendizaje, y creo que aquí es uno de los aportes, digamos, que Sinara intenta hacer. Y eso lo hacemos a través del logro del empoderamiento local. Básicamente intentar fortalecer liderazgos existentes o generar nuevos liderazgos, capacidad de interlocución entre diferentes actores sociales, un verdadero diálogo de saberes, mejorar la capacidad de gestión local y la coordinación con las instituciones. Esta mañana creo que había un poco de discusión sobre, porque uno podría mirar esto como que por esta vía también uno puede hacer que el Estado se constriña, ¿cierto? Y que las comunidades terminen asumiendo roles o funciones del Estado. Pero también tiene el otro lado, ¿no? También podemos, a través de esos empoderamientos, restituir la ciudadanía y que estos sujetos de derechos puedan reclamar esos derechos de tercera generación que nuestra Constitución tiene, al menos en el papel, ¿no? Entonces, de eso se trata, que en términos políticos trabajemos por el reconocimiento de derechos y el fortalecimiento de estos sujetos autónomos y partícipes en toma de decisiones. Un poco ese es el caso Acuacol, ¿no? Que es el otro caso histórico que trajimos en el marco del proyecto de desafío. ¿Y qué hay de la academia entonces en todo este escenario? Pues una primera cosa es que estamos histórica y espacialmente ubicados en el antropoceno. Somos ahora, como lo dice muy bien Jonas en su obra El imperativo de la responsabilidad, la sociedad de la tecnociencia, y tenemos un gran poder de transformación sobre el planeta. El desarrollo sustentable entonces aparece como un imperativo ético-político que nos llama a un compromiso de responsabilidad por el futuro de la humanidad. ¿Qué podemos hacer entonces desde la provisión de servicios de agua y saneamiento en este sentido? Pues primero tenemos un compromiso indelegable con la transferencia de conocimiento contextualizado hacia la sociedad para el logro de soluciones sustentables en servicios de agua y saneamiento. Entonces, quienes trabajamos en temas del desarrollo debemos ser capaces en algún momento de salir de nuestros juguetes de laboratorio y pensar en soluciones reales, a problemas reales que vive la gente en su día a día. No es fácil, ¿no? Porque eso implica cambio de paradigma epistémico, como le decía al principio. Es pasar del reduccionismo a la complejidad. Y cuesta bastante. Esto, por supuesto, nos implica entonces preguntas sobre el tipo de tecnologías deseables, su huella ecológica y el acceso equitativo de comunidades rurales vulnerables a esas tecnologías. En el caso de la vorágine, y con las dimensiones que presentaba Ruth esta mañana, que tiene el proyecto de desafío, aparece el tema del flujo de servicios ecosistémicos, que para el caso nuestro, pues básicamente serían la regulación del abastecimiento de agua, el principal servicio ecosistémico, y la capacidad de carga de los ecosistemas. Variables estas o atributos que son finitos, y esto nos impone límites entonces al uso del recurso hídrico. Esto nos implica entonces pensar también a otro nivel, ¿no? En términos de la ubicación de esas comunidades y esos problemas. Además de las preguntas clásicas entonces que sobre costo nos hacemos los ingenieros y los técnicos, solamente pensamos en inversión, operación y mantenimiento, y de ahí derivamos tarifa. Debemos preguntarnos hoy por hoy también cuáles son las huellas de carbono y energéticas de las tecnologías que estamos promoviendo.
si es que creemos pues en el paradigma del desarrollo sustentable en términos de una sustentabilidad fuerte. Trabajar en este sentido, una cosa que discutimos al interior del grupo es que esto nos ha permitido una resignificación de la relación sociedad-tecnología desde la sustentabilidad. Y por esta vía la reafirmación de valores y prácticas de las comunidades, muchas que se han perdido y que son muy sustentables, ¿no? Y que las hemos reemplazado por prácticas insustentables. En este sistema entonces complejo sociedad-tecnología-ambiente, definitivamente vemos lugar para diversas innovaciones sociotécnicas al incluir diferentes dimensiones de análisis y no solamente la dimensión técnica o técnico-social tradicional que se ha utilizado en el sector. Y creo que el proyecto de desafío en esto fue como vital para las discusiones y poder como reafirmar este hecho. Pensar en la sustentabilidad de las soluciones utilizadas en la provisión de servicios de agua y saneamiento nos implica una consideración ética sobre la tecnología, su implementación y su uso en situaciones específicas. Creemos y sabemos que la relación comunidad-tecnología en últimas ocurre en territorios concretos, con diversidad de actores sociales que tienen intereses, valores, acuerdos y desacuerdos. Estudiar y reconocer estas diferencias nos permitirá intervenciones más equitativas en la provisión de esos servicios de agua y saneamiento. Muy importante decir aquí que entonces, vuelvo y digo, ¿no? En el caso de la biogeografía colombiana, trabajar en la zona rural tendrá efectos en últimas en la sustentabilidad del recurso hídrico a largo plazo, no solo para la zona rural, sino para las zonas urbanas, que dependen de toda el agua que se produce y se capta en las zonas rurales. Pero eso implica entonces una visión a otra escala. También hoy se hablaba de escalas espaciales y temporales en la presentación del RUT, y me parece que eso es muy importante. ¿Sí? Salir un poco de la microescala en la cual normalmente trabajamos y ver esas relaciones a un nivel mayor. Como consideraciones finales, ya a manera de conclusiones preliminares, pues encontramos efectivamente que la democratización de los servicios de agua y saneamiento es un proceso sociopolítico bastante complejo. Pero creemos que allí la relación comunidad-tecnología juega un papel central como catalizador del empoderamiento entendido en sentido positivo y por esta vía rescatar el estatus de ciudadanía de esos sujetos de derechos que puedan ser capaces de participar en la toma de decisiones y de reclamar derechos invisibilizados. Creemos también que introducir orgánicamente la dimensión de sustentabilidad ambiental en la provisión de estos servicios lleva de suyo una concepción de justicia como equidad intra e intergeneracional, y creemos que aquí aparece una perspectiva de trabajo nueva para el sector de agua y saneamiento de cara pues a la nueva política internacional también, ¿no? Que son los objetivos de desarrollo sustentable. Es la el nuevo marco que nos viene para la próxima década. Y aquí quisiera yo resaltar trabajos pues importantes que se hacen y que serían herramientas analíticas muy importantes para tener en cuenta aquí, como todo el trabajo que hace la Comunidad de Justicia Ambiental a nivel mundial y latinoamericano, todo el tema de la ecología política con autores iberoamericanos muy reconocidos, como Joan Martínez Alier, como el mismo Esteban aquí presente, Roger Bullens de la Universidad de Göttingen y varios otros en Latinoamérica. Y también de la escuela anglosajona, mencionado ahora Jonas hace un rato con el imperativo de la responsabilidad, pero también está todo el trabajo de Amartya Sen y más recientemente Martha Nussbaum sobre justicia social y la política de las capacidades humanas. Y de allí han derivado trabajos muy importantes, inclusive tocando temas de justicia y salud. Entonces creo que allí hay como toda una área nueva que debemos atrevernos a introducirla en el análisis de estos problemas. Finalmente, la incorporación de las diferentes dimensiones teóricas, en el caso del proyecto Desafío y a los casos que documentamos, nos permitió una gran riqueza conceptual y unas nuevas interpretaciones sobre estas realidades. Y de allí es donde surgen pues, la cantidad de nuevos desafíos y preguntas que quedan luego de estos 2 años y medio de trabajo, casi 3. Yo quisiera ya para terminar mostrar esta frase del filósofo británico Alfred North Whitehead sobre la complejidad, y la he puesto en inglés precisamente para no perder significado al traducirla.
Bueno, eso es, muchas gracias. O tema central da mesa parte de uma pergunta, o desafio continua e como ele continua, né? Então, a minha exposição trata de pensar novas formas de avaliar a eliminação da vulnerabilidade das populações mais pobres, mais marginalizadas. E eu trago para o debate o conceito do direito humano à água. Na minha opinião, o direito humano à água pode ser um conceito muito forte, tanto para orientar as políticas públicas e enxergar de forma mais clara as populações mais vulneráveis, quanto como um marco analítico para avaliar as diferentes intervenções, no ponto de vista de verificar o seu sucesso ou o seu fracasso. Boa tarde, quase boa noite. Não sei se sobrou alguma coisa para dizer depois desses dois dias de intenso debate e apresentações bastante inteligentes, mas a minha ideia aqui é tratar um pouco da questão dessa mesa, do tema central dessa mesa, né, o desafio continua, a partir da perspectiva do direito humano à água e ao esgotamento sanitário, um pouco como dever de ofício, agora todo lugar que eu vou tem que falar sobre isso, mas também tem um fato muito interessante. É uma boa coincidência, hoje é exatamente o 5º aniversário da declaração, da resolução aprovada na Assembleia Geral das Nações Unidas em 2010, exatamente no dia 28 de julho de 2010. Então, é um bom pretexto para comemorarmos esse aniversário, falarmos do direito humano à água. Mas a ideia aqui é explorar esse conceito, esse arcabouço, né, não é só um conceito, é um arcabouço, direito humano à água e esgotamento sanitário, como uma possibilidade política e analítica. Né? As questões apresentadas pelo Esteban nessa mesa dizem respeito tanto a como pensar no futuro para eliminar ou mitigar as condições de vulnerabilidade das populações sem acesso ou com acesso inadequado água e esgotamento sanitário, mas também como pensar novas agendas de pesquisa, de investigação. Então, eu penso que o direito humano à água pode ser uma possibilidade interessante, estou cada vez mais convencido de que pode ser uma possibilidade interessante de uma outra lente analítica, outra lente política para enxergarmos as situações dessas populações vulneráveis, de como assegurar a elas o seu direito, o acesso à água e esgotamento sanitário. Bem, o desafio continua. Aqui apenas para fazer um breve resgate do nosso projeto, né, o projeto Desafio é sobre inovações sociotécnicas, analisou 8 casos, né, foram na verdade 10 estudos, mas 3 deles se debruçaram sobre o mesmo caso, né, que foi o CISAR. Algumas reflexões, eu penso que cabem nesse momento quase final do projeto. Né? Inovações sociotécnicas, na verdade, se nós examinarmos bem os 8 casos, não há propriamente inovação técnica. Não é? Mesmo aquelas soluções técnicas que são menos enquadradas dentre as técnicas convencionais, exemplo do sistema condominial, ou mesmo as experiências da Colômbia, né? Não poderíamos dizer que são novidades, né? Na comunidade técnica. O sistema condominial, a gente poderia dizer que foi uma inovação, uma ousadia tecnológica dos anos 80. Né? Então, já há algum tempo firme, não é algo de ontem. Né? Então, não há propriamente inovações técnicas. E talvez a gente possa identificar alguma inovação social, talvez social aí representando principalmente o campo da gestão, né? Em todos os casos, a ideia é que sejam experiências de gestão participativa, né? Algum tipo de gestão participativa e comunitária, né? Na maioria dos casos comunitária, talvez em alguns deles a gestão comunitária seja mais difícil de identificar, os casos... Sim, a gestão comunitária acho que estaria presente em praticamente todos os casos.
e com uma participação do Estado em graus variados, né? Poderíamos dizer, talvez, que uma grande participação do Estado, por exemplo, nos casos de Recife, uma quase nula participação do Estado no caso do Quilombola, Argentina, Colômbia, uma média participação do Estado no caso do CISAR. Essa é uma gradação que talvez valha a pena a gente explorar, inclusive, nessa análise final, né? Então, onde que está a inovação? Eu diria que talvez a inovação esteja nem no técnico, nem no social, mas esteja numa combinação, em algo que combina uma espécie de solução técnica com um tipo de gestão e gera, né, uma experiência que não é nem novo tecnicamente, nem novo no campo da gestão, mas é novo nessa combinação, nesse conjunto, né? Então, me parece que essa é uma racionalidade que o projeto acaba por produzir ao avaliar esse conjunto de casos, né? Bom, o projeto também procura avaliar, né, essa experiência, avaliar no sentido de procurar responder em que medida que elas tiveram, aqui eu vou colocar várias aspas, né, sucessos, fracassos, se são bem sucedidas, se são mal sucedidas, e procura responder isso com base no conceito da democratização, né? Então, em que medida que essas experiências promovem democratização do acesso, em que medida que essas experiências promovem democratização da gestão, né? Não é a única maneira, obviamente, de se medir sucessos e fracassos. Essa foi uma opção importante que o projeto adotou, de medir sucessos e fracassos por meio da democratização e também, num outro patamar, em que medida essa democratização traz uma redução da vulnerabilidade dessas populações, né? Mas eu acho que é importante termos claro isso. Foi uma boa opção, certamente, que o projeto fez, mas não é a única, não seria a única. Haveria outros caminhos, outros percursos analíticos aí, né? Então, apenas para situar aonde estamos, aonde chegamos, pelo menos na minha perspectiva, e o que podemos pensar em outras agendas, né, para avaliar ou construir possibilidades de eliminar essa falta de acesso à água e aos esgotos das populações, né? Eu penso que talvez novos paradigmas seja uma expressão que a gente deva explorar, né, numa perspectiva futura, porque novos paradigmas, ele vai além de uma ideia de inovação. A inovação talvez elimine de uma possibilidade de pensar em ampliar o acesso ou o direito das pessoas à água e esgoto, a própria adesão dessas populações aos sistemas convencionais, né? Em muitas situações, a extensão, eu chamaria como exemplo aqui a situação da Baixada Fluminense, né? Fica mais ou menos claro na exposição da UFRJ que seria muito adequado que a população de Queimados se integrasse ao sistema da SEDAI, ainda que sem abandonar, né, culturalmente o uso dos poços, etc., né? Mas por que não pensar em mudar o paradigma do gestor, né, e esse gestor passar a enxergar a sua responsabilidade da prestação dos serviços, identificando também populações vulneráveis, populações historicamente ignoradas, abandonadas, etc. Bom, então, para esses novos paradigmas, eu enxergo que talvez o arcabouço do direito humano à água possa dar algumas respostas. Bom, eu vou ser um pouco rápido aqui apenas para situar o direito humano à água do ponto de vista da sua base normativa, né? O direito humano não começa em 1948, é um conceito muito anterior, a gente pode identificar na própria Revolução Francesa, né, a Declaração do Direito do Homem e do Cidadão, mas é a primeira pista, né, para o direito humano à água, de fato, está nesse artigo 25, inciso 1 da Declaração Universal dos Direitos Humanos, que fala que todo ser humano tem direito a um padrão de vida capaz de assegurar a si e a sua família saúde e bem-estar, né? Então, o direito humano à água deriva desse direito a um padrão de vida seguro, né? O direito humano à água, ele se inscreve no que se chama de segunda geração dos direitos humanos, que são chamados
direitos econômicos, sociais e culturais, né, que difere de uma primeira geração que é mais hegemônica nos primeiros momentos, que são os direitos políticos e civis. Né. Então, é negociado um pacto internacional sobre os direitos econômicos, sociais e culturais em 1966, e esse pacto já fala de direito a um nível de para si e para as famílias, incluindo alimentação, vestuário e habitação suficientes. Depois, o Comitê dos Direitos Econômicos, Sociais e Culturais, criado a partir desse pacto, elabora o chamado Comentário 15, que é específico sobre o direito humano à água. E depois, em 2008, há uma tentativa de aprovar uma resolução no âmbito da Assembleia Geral, que é derrotada, né? Não há número de votos suficientes para aprová-la. Em 2010, julho, finalmente, é aprovada essa resolução. 123 votos a favor, 41 abstenções, 29 ausências. Né? Ausências, países que não comparecem na reunião. Então, há uma maioria significativa, mas não há um consenso em relação a essa resolução. E ainda hoje, alguns países se recusam a reconhecer esse direito humano. Né? Depois há uma série de resoluções do Conselho de Direitos Humanos, a primeira delas em dezembro de 2010, e depois uma sucessão de resoluções que vão moldando a compreensão sobre o significado do direito humano à água, o que significa a sua implementação. Né? Bom, existem muita literatura sobre direito humano à água. Essa descrição aqui é bastante simplificada e trata do que se chama do conteúdo normativo do direito humano à água. Então, direito humano à água seria, ou asseguraria a todos, sem discriminação, água para o uso pessoal e doméstico em quantidade suficiente, segura, aceitável, acessível cultural e economicamente. E o direito humano ao esgotamento sanitário assegura a todos, sem discriminação, soluções física e economicamente acessíveis em todas as esferas da vida, de forma segura, higiênica, social e culturalmente aceitável, promovendo privacidade e dignidade, que é um aspecto muito importante do direito ao esgoto e tem uma relação muito forte com a relação de gênero. Né? Depois eu vou explorar um pouco mais esse conteúdo normativo. O direito humano fala também em realização ou cumprimento progressivo, né? Isso é muito importante, não é tão linear a aplicação dessas definições e também que os Estados, membros da ONU, se comprometem a usar o máximo de recursos disponíveis para a realização desses direitos. Né? Então, por que isso é importante? Porque muitos dos que se opuseram à aprovação da resolução, muitos países pensavam, olha, se eu aprovo essa resolução, e vai uma missão da ONU no meu país amanhã, eles vão dizer que eu estou violando o direito humano, porque eu não tenho 100% da minha população atendida por sistemas de água e esgoto. Não, não é isso. Né? Existe uma compreensão de que esse direito não se assegura da noite para o dia, é necessário que haja um esforço gradativo para que isso ocorra. Né? Então, essas são chaves, né, para entender em que medida que uma comunidade, um país, um Estado, cumpre ou não o direito humano à água. Bom, a Zara já antecipou aqui alguns aspectos sobre as metas do milênio. Eu trouxe aqui para mostrar que quando nós olhamos para estatísticas, né, compromissos internacionais como as metas do milênio pela lente do direito humano à água, o nosso olhar pode mudar. Né? Então, a estatística do Programa de Monitoramento Conjunto OMS e Unicef fala que em 2010 o mundo já cumpriu a meta de água, de abastecimento de água, que é reduzir pela metade o número de pessoas com acesso. Né? A América Latina cumpre bem, até anteriormente a 2010, isto. Né? Mas ainda existem 660 milhões de pessoas, 9% da população mundial, sem acesso, né, o que não é pouco, ao que se chama
de acesso melhorado, fonte melhorada de água, que inclui essas categorias ali, né? Não necessariamente todas elas são necessariamente adequadas, se nós olharmos com mais cuidadosamente, né, sobre o direito humano à água. Por exemplo, uma instalação comunitária, uma torneira pública, um poço numa área urbana, né, água de chuva em algumas situações, né. Além disso, né, essa estatística não fala nada sobre qualidade da água, não fala nada sobre a quantidade da água consumida, né, que são categorias do direito humano, não fala nada sobre a continuidade desse fornecimento, não explora esse aspecto, que é um aspecto muito fundamental, que é a acessibilidade econômica, né? Esse é um aspecto, às vezes, muito negligenciado nas análises sobre vulnerabilidade, né? A rigor, o direito humano à água proíbe desconectar famílias do sistema público quando elas não têm capacidade econômica de pagar pela água. E essa é uma prática muito usual, muito aceita até, né, por parte dos prestadores de serviço. Quer dizer, uma casa que esteja conectada a uma rede, mas que essa conexão esteja cortada por falta de pagamento, vai aparecer na estatística do programa de monitoramento conjunto como atendida por serviços melhorados, né? Não só a estatística só olha para a água nas casas, não olha para a água e outros espaços em que nós passamos, às vezes, a maior parte do dia deles, como escolas, hospitais, locais de trabalho, não revela desigualdades. Esse é um ponto central quando nós falamos do direito humano à água, e nós podemos pensar nessas desigualdades em vários aspectos, entre ricos e pobres, entre área urbana e área rural, assentamentos formais e informais, grupos vulneráveis ou não, gênero, que é central, norte e sul global, né, entre os países. Em relação ao esgotamento sanitário, o quadro é muito pior, né, muito pior. O mundo não atingirá, certamente, hoje já há essa constatação. Por sinal, foi divulgado neste mês, no início do mês, o último relatório do Programa de Monitoramento Conjunto, fechando já os 15 anos, né, e repete-se, reforça-se isso, que essa é uma das metas mais atrasadas. Existem 2,4 bilhões de pessoas sem acesso ao chamado esgotamento sanitário melhorado, o que corresponde a 32% da população mundial. 70% dessa população está nas áreas rurais, então a falta de acesso na área rural é largamente superior que na área urbana. Cerca de 1 bilhão de pessoas, para ser mais preciso, 960 milhões de pessoas defecando a céu aberto, que é absolutamente inaceitável no ano de 2015, né? E certamente com forte impacto sobre a saúde das pessoas e das crianças, principalmente, que não têm acesso a esses serviços de forma adequada, né? Esgotamento sanitário melhorado também remete às mesmas preocupações, o nível de exigência para essa definição muitas vezes não é compatível com o direito humano à água, não se inclui escolas e serviços de saúde, não se fala nada, isso aqui foi muito discutido nesses dois dias, né, sobre para onde vai esses esgotos, né, coletados, né, sabemos que há um déficit enorme aqui. Isso aqui é muito interessante no debate sobre direito humano à água, infelizmente eu vou ter que correr um pouco, mas eu quero falar um pouco sobre isso. Alguns criticam o direito humano à água falando, eu já ouvi essa expressão, direito para mim, mas e o direito do meu vizinho, né? Quer dizer, o que importa é que eu tenha o direito. Em outras palavras, se o meu esgoto estiver afastado da minha casa, tudo bem, meu direito está contemplado. Não importa o que acontece com o vizinho ou com as populações de jusante. Essa é uma leitura equivocada do direito humano à água. Ele não fala nisso, né? Mesmo porque um dos princípios dos direitos humanos é que os direitos são... Todos os direitos humanos são indissociáveis e são interrelacionados, né? Então, o direito humano à água dialoga com o direito ao ambiente, à habitação saudável, etc, etc, né? Também não se fala nada de desigualdades. Eu trouxe aqui rapidamente algumas estatísticas para mostrar desigualdades em nível dos países, né? Aqui os países que estão coloridos em verde cumpriram a meta de esgotos, né? Então, vocês veem que
a fotografia da América Latina não está mal, se comparada com a da África e parte da Ásia, né? Mas há uma enorme assimetria se nós compararmos os países. Aqui, deixa eu ver se eu consigo... nós temos uma comparação entre urbano e rural, né? Essa legenda em azul é água nos terrenos, nos lotes, né? Então nós podemos ver que na área rural tem havido progresso, mas a brecha entre urbano e rural ainda é muito alta. E a mesma coisa aqui, melhorado, né? Esgoto urbano, esgoto rural melhorou de 90 para 2015, mas permanece uma brecha alta. Isso foi apontado por vários aqui desde ontem, né? E aqui mostrando para cada região do país, né, como tem havido um progresso. Verde aqui é rural e azul urbano, né? Em água, urbano é rural, cresceu bastante, mas ainda permanece bastante atrasado se comparado com o atendimento urbano, né? Esse gráfico aqui é muito chato para ler, principalmente quem não está muito habituado com gráfico, mas eu vou tentar explicar. Isso aqui é uma distribuição bastante importante porque trabalha com os chamados quintis de renda, né? Divide a renda de um país em 5 faixas e compara cada uma dessas faixas. Então, cada linha vertical aqui é um país, cada gota verde é a população mais pobre, cada gota laranja é a mais rica, né? Então, essa diferença aqui é o gap, é a diferença entre o acesso à população mais rica e à população mais pobre. É enorme, em quase todos os países se reproduz essa desigualdade de renda e de acesso. Aqui há a esgoto, né? Esgoto urbano, esgoto rural, o mesmo padrão se reproduz, né? Uma boa notícia é que o programa da ONU, da OMS e UNICEF já se ocupam de procurar identificar desigualdades. Esse é um avanço importante no monitoramento. Desde o relatório do ano passado, já aparecem algumas estatísticas comparando urbano-rural, faixas de renda, na medida do possível gênero, porque é muito importante que esse monitoramento denuncie essas desigualdades, esses gaps, né? Aqui é um exemplo, né, de como as médias mascaram as desigualdades. É um estudo sobre o Cazaquistão, né? Estão mostrando que o mundo tem 90, me ajuda aí, gente, 56, né? % de água nasce nos lotes, né? Só que se a gente estratifica por região, vai aparecer uma enorme diferença. A América Latina está bem na foto aqui, né? Se nós pegamos a Ásia Central, entre os países a diferença é enorme. Se nós pegarmos o Cazaquistão, urbano e rural, enorme. Em cada uma das áreas, ricos e pobres, é enorme, né? Então, se nós falarmos, o Cazaquistão tem 61% de água nos lotes, o que é maior do que a média mundial, nós estamos mascarando, escondendo, né, essas desigualdades que precisam ser expostas, né? Bom, então, aqui muito para chamar a atenção de que o olhar a partir do direito humano permite visualizar outros aspectos não mostrados pelas estatísticas, né? A Zara falou rapidamente sobre isso, né? Preciso reconhecer que os ODS avançam, né? Essa é a minha percepção, acho que de muitos, em relação aos objetivos do milênio. Avançam também no sentido de incorporar conceitos do direito humano à água e esgotamento sanitário. Os ODS têm sido até criticados por alguns pelo excesso de ambição, né? Por serem inatingíveis e inalcançáveis, né? Mas, pessoalmente, eu acho que é bom ter ambição, né? Estimula os países a procurar cumprir. Então, a meta, o objetivo 6 dos ODS são sobre água de uma maneira geral, né? E as metas, ele tem 6 metas, as metas 6.1 e 6.2 tratam do acesso à água e esgotamento sanitário. Então, a meta 6.1 fala em alcançar até 2030 acesso universal, equitativo, à água segura,
financeiramente acessível para todos. Né? Então, vários elementos do direito humano estão representados ali. Né? Uma das grandes preocupações é como traduzir essa meta em indicadores. Né? Existe uma preocupação de haver perdas em traduzir isso na forma de indicadores. E esgotamento sanitário, até 2030, acesso. Então, nada mais de diminuir pela metade, é para todos. Né? Acesso ao esgotamento sanitário adequado, equitativo. Higiene, aparece higiene. Está havendo hoje uma preocupação grande de se perder um indicador sobre higiene, porque existe uma pressão para não haver muitos indicadores, mas parece essencial preservar a higiene aqui na meta. Né? Terminar a defecação a céu aberto, especial atenção para a necessidade das mulheres, crianças e aqueles em situações vulneráveis. Né? Eu penso que os ODS nos darão também um instrumento a mais, né, para procurar enxergar como os países, os estados, os prestadores de serviços estão ou não cumprindo com esses objetivos, né, relacionados ao direito humano à água. Bom, esse é um diagrama que tem sido defendido por alguns, até ligados ao direito humano, à água, né, de que o que é muito importante nós, ao longo do tempo, diminuirmos as brechas. Né, mas me parece que esse gráfico é meio óbvio. Né, se nós chegarmos a, sei lá, 2040, 2030, com 100% de atendimento, é claro que o ritmo de alcance do acesso das populações mais desvantajada, vulnerável, será maior. Eu penso, opa, deveria aparecer aqui eu preparei uma coisa para aparecer e não apareceu. Eu penso que esse gráfico deveria ser assim, né? Alguma coisa assim. Ou seja, prioridade para os pobres, né? Prioridade para os pobres, inverte a lógica do prestador de serviço, gera tensões, obviamente, porque os prestadores falarão: mas quem vai financiar, né? Eu vou dar água para pobre que não pode pagar. Mas me parece que é essencial nós construirmos um discurso de que o investimento deve inicialmente ir para os pobres. Né? Mesmo porque isso tem uma repercussão muito interessante e positiva no atendimento de outros objetivos do desenvolvimento sustentável. Isso ajuda nada em diminuir a pobreza, colocar mais água na Barra da Tijuca, né? Ajuda a diminuir a pobreza, que é um dos objetivos do desenvolvimento sustentável, colocar no Morro do Alemão, né? Ajuda a diminuir a pobreza, ajuda a tornar as cidades mais sustentáveis, resilientes, etc., que é um dos objetivos, ajuda no desenvolvimento econômico, ajuda na habitação saudável. Então, o efeito multiplicador de iniciar, de priorizar, inverter a lógica das prioridades em direção aos pobres, é muito central para os ODS, né, em geral. Tá aqui. Bem, então, para concluir, eu queria trazer novamente alguns dos princípios desse arcabouço do direito humano à água. Isso aqui é uma sistematização que eu tive que fazer para um relatório que eu tive que apresentar para a Assembleia Geral esse ano, né? Nós tivemos um debate que o Estevam até participou, junto aos especialistas. Então, procurando formalizar esse relatório sobre nível dos serviços. A ideia aqui é desafiar um pouco a ideia de que qualquer acesso é válido. Né? Então, não. A forma de acesso é importante para a gente pensar no cumprimento do direito humano à água, embora se reconheça que não se deve dissociar essa discussão sobre forma de acesso do contexto cultural, político, social, demográfico, etc. Né? Mas, para ajudar na discussão, nós construímos essa classificação. Então, aqui, níveis de gestão, níveis de serviço, de acesso a serviços, né? Simplificadamente, poderíamos ter esses três níveis: os sistemas que são coletivos, canalizados, mais tradicionais nas áreas urbanas, os chamados sistemas compartilhados ou comunitários, né? A discussão sobre compartilhado é muito grande hoje, né? Um sistema compartilhado, um banheiro que é usado por 10 famílias, né? É considerado adequado ou não? Mas se for usado por duas, né? Alguns falam, não, mas na China
constroem prédios para populações ricas que têm banheiros comunitários e consideram adequado. Então, tem todo um debate sobre isso, né? Mas também comunitário, chafarizes, privadas públicas, etc. E aqui soluções individuais, né? Esses três níveis de serviço se combinam, se articulam com diferentes modelos de gestão. E essa articulação é importante para procurar enxergar não se atendem ou não ao direito humano, né? Mas quais seriam as preocupações que nós deveríamos levantar, né, para cada uma dessas combinações. Nós estamos falando aqui então de 12 combinações diferentes, né? Bom, não vai dar para entrar muito nessa discussão. Por outro lado, o conteúdo normativo também nos ajuda a examinar situações de cumprimento ou não do direito humano e ajuda também a pensar na lógica dos prestadores de serviços, né? Alguns deles são critérios mais divulgados, mais tradicionais, né? A própria lei brasileira 11.445 inclui vários deles, mas outros podem ser importantes mudanças, né? Eu chamaria atenção para o critério da acessibilidade financeira, né, que é pouco explorado em alguns estudos, em alguns processos, e também a privacidade das mulheres, etc. Né? Então, são chaves, eu diria, para examinar políticas, programas, inovações, etc. E, da mesma forma, é muito importante trabalhar também com os princípios dos direitos humanos, não olhar para o conteúdo sem olhar para os princípios, né, porque eles mostrarão em que medida que aquele conteúdo se expressa, né? Então, um princípio fundamental, isso vale não só para o direito humano à água, mas para todos os direitos humanos, um princípio central é da igualdade substantiva e não discriminação, né? Então, claramente, quando um país adota uma política discriminatória, por exemplo, vou colocar água ou esgoto apenas nas partes urbanizadas das cidades e excluir favelas, isso é violação do direito humano. A gente pode dizer que o país está violando um direito humano, isso é muito forte, né? O outro, acesso à informação, participação e inclusão, né? Direito de participar e inclusão, sustentabilidade e não retrocesso. Então, isso é interessante. Situações de retrocesso no acesso, né, podem ser consideradas violações. Essa é uma discussão interessante para nós, por exemplo, examinarmos a crise do Sudeste, né? Está havendo claramente retrocesso em situações de acesso, né? Então, em que medida que nós podemos classificar isso de violação? E essa última palavra é uma palavra muito feia, porque o tal accountability, né? Ninguém conseguiu uma boa tradução ainda para os nossos idiomas, mas significa que quem presta o serviço, governos, devem estar abertos a prestar contas e se responsabilizar pelas suas obrigações, né? Bom, para concluir o último slide, né, eu estou tentando fazer um exercício de usar esse arcabouço, por exemplo, para entender a crise. Até escrevi um pequeno artigo sobre isso. Então, é muito interessante, quando a gente adota essas categorias analíticas, né, para enxergar a crise que afeta os não brasileiros, que afeta fortemente a segurança hídrica no sudeste brasileiro hoje. São Paulo, várias cidades do interior paulista estão sendo afetadas, parte do estado de Minas Gerais, etc, etc, né? Então, em primeiro lugar, se nós olharmos para a crise sobre os olhos dos direitos humanos, nós diríamos que ela não deveria estar ocorrendo, né? Porque planejamento é parte do cumprimento do direito humano, né? E é equivocado, nós todos concordaremos com isso, colocar a culpa da crise em São Pedro, né? Nas chuvas que não vieram, né? Nós estamos passando por um momento de oscilação climática, explicado ou não por mudança climática, que deveria fazer parte do planejamento dos prestadores. Deveriam planejar como se comportar perante situações como essa, né? Mas isso não ajuda muito. É interessante pensar na gestão da crise. Eu tive a oportunidade de ter algumas reuniões em São Paulo com as ONGs que estão militando contra a crise, e os depoimentos são absolutamente dramáticos. Se a gente imaginava, né, intuitivamente, que quem sofre mais com a crise são os mais vulneráveis, ao escutar os depoimentos a gente fica absolutamente estarrecido, né, com a desigualdade como os impactos da crise estão se dando, né?
Então, depoimentos, por exemplo, de morador de rua, né, que está tendo acesso à água, negado, porque ele tomava água de um comerciante, né, que fornecia água para ele, que se nega a dar, porque senão vai faltar água para o comércio. Né. Coisas dessa natureza, eu poderia contar vários casos aqui dramáticos. Né. Então, a gestão da crise, da forma como vem se dando, ignora a necessidade de proteger essas populações mais vulneráveis, pobres, moradores de rua, idosos que estão em asilos, crianças que estão em creches, portadores de necessidades, pessoas com necessidades especiais, etc., etc., né? Que certamente terão impactos muito maiores sobre seu bem-estar, sobre a sua saúde, do que aqueles que podem comprar um caminhão de água, perfurar um poço novo na sua lote, e infelizmente é o que está acontecendo. Então é muito interessante tornar visível essas populações que são afetadas, né, por situações de crise como essa, mas também em situações de abastecimento regular, né, são as populações mais esquecidas, mais negligenciadas por parte do prestador. Então fica aí, a título de provocação, esse convite, né, a que vocês se aproximem desse arcabouço do direito humano à água. Eu tenho a convicção de que ele pode trazer olhares bastante interessantes para as nossas análises. Obrigado. Muito bem, então vamos dedicar 10 minutos para perguntas, porque estamos muito avançados, então mais tempo. E para fechar a sede, como está previsto. Uma ronda de perguntas ou comentários. Por favor, sejam sintéticos. Começamos por aqui, a segunda. Accesibilidad financiera va a ser en para esa
ganhar a proporção da população mundial. Gera constrangimentos e possíveis relações.
tem vários mecanismos, entendeu? Se o senhor teve água. Não estou enrolando. Estou procurando ser honesto aqui e respeitoso com quem está me perguntando. Tá? Então vou procurar ser respeitoso com o senhor. Ok? Se a cidade cortar água de qualquer casa que no Rio do modo de pagamento, isso perante ao arcabouço do direito de mandar água não é permitido, é considerado uma violação. Né? A quem reclamar? Eu reconheço que não é fácil esse caminho. Tem que reclamar para a cidade, tem que reclamar para a agência reguladora, tem que reclamar para outros caminhos que nós temos aqui e, no limite, acionar os órgãos de direitos humanos. Né? Essa é a realidade do nosso país, é um país desigual, que tem interesses, que os nossos governantes muitas vezes não olham para as populações vulneráveis, né? E nós temos que usar os canais possíveis. Não tem outra forma de encaminhar isso. Certo? O que eu diria é, a CETAR não deve desconectar qualquer cidadão do Rio de Janeiro, porque quando ele não tem capacidade econômica de pagar a tarifa, se ele está desempregado, se sua renda é muito baixa, ela deve adotar mecanismos, né, para garantir que todos tenham acesso ao pago. Então, respondendo a sua pergunta sobre a capilarização, sem dúvida, os ODS são internacionalmente acordados e se aplicam a cada país. Né? Mas existe toda uma indução para que os países internalizem isso e adotem políticas internas para trabalhar os objetivos de desenvolvimento sustentável. Inclusive, criando indicadores próprios, trabalhando. Mas a ideia é que haja metas que sejam adotadas, aplicadas globalmente, mas que cada país possa aprofundar, criar um número maior de metas e indicadores e trabalhar isso também em nível subnacional, não apenas nacional. Eu acho que o Brasil tem um desafio na frente de dar um bom exemplo em relação ao mundo similar e impactar os ODS. Não sei se foi essa a sua pergunta. Obrigado. Foi protegido nessa versão mineira com base na consulta prévia.
pero existe el instrumento. Pero como te digo antes del 91 en Colombia, eso es impensable. Así que quien tenía que quitar la sierra se le daba la gana. Entonces, en esta silla, es la mano. Y el otro instrumento único es la veeduría ciudadana. Es un instrumento jurídico muy importante y que para el caso de los proyectos de almacenamiento de lo que nosotros hemos podido trabajar ha servido mucho, y es cómo la comunidad utiliza ese instrumento para hacer un seguimiento al control y a la calidad de las obras. Puede ser de muchas obras, pero nosotros lo hemos usado para lo que son obras de almacenamiento. Pero digamos que eso va a facilitar en Colombia una cierta resistencia legalmente reconocida en las comunidades. ¿Sí? Y claro, muchos intelectuales siempre se suman a esas causas, los ambientalistas, etc. Y eso crea una cierta posibilidad. Sin embargo, dado que, como decía Mariela, este gobierno eso está centrado en una red de financiación de la economía, el legislador ya hay proyectos de ley que están intentando cooptar estos tres. Prácticamente dejar sin dientes, decimos nosotros en Colombia, a las comunidades para que puedan defender esos bienes naturales, esos bienes de sustento, o bueno, los diferentes impactos de que pueden estar. Entonces, en el caso de Colombia, implicó un cambio constitucional. Y también implicó entonces una cierta, básicamente es una capacitación para el ciudadano de que conozca esta herramienta. Então,
isso realmente. Aí vamos cobrar agora 110 reais. Bom, é brincadeira. Me desculpa, sabe? Mas. O senhor tem toda a razão em ficar revoltado com essa situação. Eu sou muito solidário. Agora, realmente, os movimentos sociais precisam também ficar mais atentos a esse problema de colocar mais o dedo na ferida. Né? Nós da KDB temos que ajudar, né? A mostrar o que pode e o que não pode. Quer dizer, quando uma pessoa tem condições de pagar uma conta e não paga por algum motivo, não quer, tem outra prioridade e tal, ok. Mas quando não paga porque não pode, não é permitido que você se pague. Espero que a situação se resolva. Muito obrigado pela mesa. Agora o senhor.